E uma palestra promovida pela Secretaria da Casa Civil discutiu técnicas eficientes de gestão pública. O evento faz parte das ações do Programa de Transparência do Governo do Estado. A palestra reuniu servidores públicos e profissionais de várias áreas interessados em saber um pouco mais sobre técnicas de negociação e gestão pública. O professor e consultor Ian Duzer compartilhou experiências e sua expertise na área. Quais são as novas técnicas de negociação, chamada negotiation? O novo jeito de negociar para aumentar a probabilidade de fechar acordos, a produtividade para fechar acordos e o valor desses acordos para gerar mais prosperidade e também serenidade, tanto para o funcionário público que para os empresários da região do estado de Goiás. A vinda de Ian integra as ações promovidas pelo Programa de Compliance Público do Governo do Estado, que visa dar mais transparência na gestão. O programa já foi implementado em mais de 20 órgãos e secretarias. Nós temos o princípio da legalidade, nós temos um roteiro seguro a seguir. Isso traz tanto para o servidor público, quanto para o administrado e para o cidadão, a certeza de que o dinheiro dos impostos, que o dinheiro que está entrando na Secretaria de Economia está sendo utilizada em recursos que voltam para o próprio cidadão. Ian acredita que o programa atende aos anseios da sociedade, uma vez que é uma ferramenta moderna para a correção da aplicação do dinheiro público. Nós entramos na era da transparência, então cada vez mais nós somos obrigatoriamente condenados a ser mais moral, se queremos ter sustentabilidade, se queremos evitar riscos e crises, então ser racional é hoje ser ético.